sou Samuel, jornalista, e hoje eu quero dar uma dica de livro para vocês. O nome do livro é O Estrangeiro, de Albert Camus, um escritor, filósofo, ensaísta, dramaturgo e jornalista franco-argelino. O livro é muito interessante, pois ele retrata a história do personagem Merceau, um indivíduo cuja mãe morre, e ele não sente nenhuma emoção, nenhuma tristeza com isso. E aí, no decorrer da história, ele comete um crime com um motivo fútil, sem um motivo racional, e ele é julgado com base no fato dele não chorar no enterro da mãe. Aí passa a questão da moral da sociedade, que os crimes julgados com base numa moral e não com base, muitas vezes, na verdade dos fatos. Esse livro, ele retrata muito bem o conflito do homem moderno quando as esperanças já são perdidas. Esse autor, Albert Camus, ele foi amigo de Sartre, o existencialista, mas esse autor, ele não se considera existencialista. Ele, inclusive, rompeu com Sartre, teve um desentendimento filosófico. Sartre escreveu algo muito parecido. O livro A Náusea, ele coloca ali... A Náusea é como se fosse o absurdo de Camus, que ele retrata no Mito de Sísifo, 2 anos depois desse livro que eu tô recomendando. O Mito de Sísifo é um tratado filosófico em que ele fala sobre a teoria do absurdo desenvolvida por ele, ou absurdismo. Tanto que esse personagem Merceau, de O Estrangeiro, ele seria um homem absurdo, que ele vai vivendo a vida sem perceber e ao mesmo tempo não vendo um sentido, né, indiferente. E ele, lá no fim, ele percebe que há uma certa felicidade na vida não ter sentido. A gente mesmo inventa e não precisa ter sentido. Mas é um livro interessante porque o autor não deixa tudo mastigadinho pro leitor. O leitor que tem que raciocinar e ter sua visão daquilo, que pode variar de pessoa para pessoa. E O Estrangeiro também tem sua obra cinematográfica, em 1967. Sono ritornato sulla spiaggia e mi sono messo a camminare. Que é dirigida pelo italiano Luchino Visconti e estrelada por Marcello Mastroianni. Signori giurati, l'indomani del funerale di sua madre quest'uomo andava a fare i bagni, iniziava una relazione irregolare e si divertiva assistendo a un film comico. Io non credo in Dio. Ne sei proprio sicuro? Non me lo sono mai domandato.